faces ácidas e gráficas, a gravura nos anos 80. A minha pesquisa gráfica sempre caminhou paralela à minha pintura e com os diferentes procedimentos técnicos das duas linguagens. A gravura buscava a pintura e assim vice-versa. No meu fazer, a ponta seca que rasga o metal é como o carvão que marca traços viscerais na composição pictórica. Realizei esta série gráfica no final dos anos 80 e hoje, revendo-as, vejo um paralelismo à minha atual pesquisa. É a série Faces Ácidas e Gráficas. Faces e fases de um tempo que passou, e uma série que se encontra em diálogo com as figuras quarententistas de um outro tempo. Desse tempo, de um tempo de pandemia, de um tempo de quarentena. Figuras carnavalescas pré-quarentena. Não vi carnaval. Não vi monstros circulando na malva da minha temporada carnavalesca 2020. Mas então se anunciava um certo desespero, um desgosto, uma desesperança. É carnaval, é folia, nesse dia ninguém chora. Não chora, mas produz caras feias, estranhas e malucas para afugentar os maus presságios. Então se retorna à infância e lembra dos bate-bolas, dos linguarudos, diabinhos, morcegos, Pai João. Lembrando, pintaremos, desenhamos. Existiu uma preliminar do meu medo, na rede, no silêncio, com o papel, canetas, pastéis e traços de cor. Colori, olha aí o colori. Trabalhando na quarentena. Rio de Janeiro, junho de 2020. Durante esses quase 90 dias dentro de casa, eu venho realizando uma produção plástica que surgiu nos meus pensamentos, nas minhas angústias e incertezas acerca de todos os problemas da pandemia que vivemos, da quarentena em que estamos mergulhados. Diante dessa situação reinante, me permiti e usei da minha licença poética para registrar uma veia figurativa em meu trabalho, que parece inédita, mas não é. Ela é um breve retorno ao meu assunto dos anos 80, recém-saído da Escola de Belas Artes. Acho que, uma vez distante do contato com figuras do dia a dia, com pessoas, nas ruas, praças, nos bares, nas inaugurações, exposições, no circuito cultural e no mundo, essa escolha, jogando no papel essas figurações, não poderia ser diferente. Pelas dificuldades de locomoção e na falta do ateliê e de material, resolvi criar uma série na qual intitulei Figuras Quarententistas. São figuras transfiguradas, que são sofridas e dilaceradas, que têm dor, que têm medo. Pensei nos gritos que ecoam em todo mundo. Grito no papel de pequeno formato, onde os gestos expressionistas cromáticos me dominaram. Thank you.
Momento, o ser aprisionado, o sentir confuso, o fazer motivado, o olhar difuso, o momento, um ser consciente, um sentir subverso, o fazer resiliente, o olhar diverso. Kátia Leal. Depois de tanta vigília, de tanto temor, chegou o torpor, a quase inércia. Essa apatia em que leva o dia, o outro dia e mais um dia, mais outro. Mas essa sonolência não é morte. Ela, a sonolência, conversa com o zelo, elucubra. Nessa conversa reparo minhas marcas, minhas partes, meus pedaços, vejo as tantas formas e cores que em mim dizem quem sou. Ana Taveira. O palhaço que ri e debocha não se esconde, mostra o desprezo pela vida. Não alegra ninguém. O que desperta é o ódio, desesperança. Vivemos o circo dos horrores. Simone Magalhães. Geometrias, geografias. Um azul celeste se encosta, Bahia tranquila, num verde limão, planalto. Trigêmeos amarelos, retângulos alaranjados. Um triângulo vermelho grita: pintura! Milagre das cores, juntas se multiplicam para iluminar a quarentena. Ricardo Maurício. Isolado, desolado, angustiado, saudade do cheiro de mato. Qual será o gosto da flor? Helena Pontes. Choro em azul. Mentes captas vociferam estupidez, viralizam mortes impensáveis. Bestas, despreparo, desconstrução, desolação, desilusão. Metamorfosei o meu ser, aprisionado, assiste perplexo, dilacerado, a omissão. O caos, choro em azul, verde e amarelo. Regina Ferreira.
um olhar que sangra, com espanto o artista, no desencanto, ante o acobertamento do que é só lamento. Deslancha papéis, desmancha tintas, usa pincéis. Pinta com tinta tanta o olhar que sangra, olhos de sangue, tinta enevoando o horror. E ante o espanto, o artista retrata a dor. Mas a luz da retina ao fitar esse olhar, ele diz tudo. De um tempo envolto em névoa, embora a tinta tentando tudo encobrir, aquele olhar fitava a reluzir, quarententistas expressões coronianas. Mirtes Fonseca. Infinito sonho, infinito alimento, criação, arte infinita, dentro da alma, no meio do caos, infinitação, grito da arte, vida viva. Adilson Dávila e Margarete Abreu. Tu me olhas assim, mas me devolves uma esperança absoluta que faz-me sentir amado e me leva a avistar um mundo mais solidário. Maria Sherman. Como mágica, crio uma palheta de cores incríveis, onde uma figura vai surgindo numa espécie de leite branco. Soturna, prostrada e sofrida, parece refletir minhas angústias, minhas ansiedades, minhas incertezas e medos. Sigo reagindo. Temo o desconhecido, o obscuro e o futuro incerto. Minhas esperanças, planos que fiz, minha vida, minhas criações, minha rua. Eu, quem sou? Cláudia Costa. No rosto dilacerado pela angústia, um grito de dor irrompe a solidão. A crueza do abismo da realidade ecoa no vazio da incerteza, em cânticos de louvor à liberdade. Newton Pinho. Na afluência das múltiplas identidades que nos acostumamos a manter pelos pleitos da vida contemporânea, um encontro se processa ao reagrupá-las em limitado ambiente imposto. No isolamento, rumando talvez para um eixo mais próximo das essências, novos sentidos se mesclam com achados em degraus passados e consolidam bases para a reorganização premente. Ressonâncias daquilo que nos conduziu até aqui. Entendendo a existência como um devir, na etapa dessa convergência, talvez vivamos coisas com a dor esquecida do parto que nos trouxe a esse mundo. Assim, possivelmente, nasceremos para o que está por vir. Eduardo Maris. Havia uma janela. Já nela havia uma cortina que ventava. Ventana de ventos vários. Lá vi alguém à janela. À janela? A sombra caiu. Um homem. Um salto? A sombra caiu do alto. Mas ela, a janela. A sombra precisa da parede. A janela não. Tudo é janela. Foi o prédio que desabou, que foi construído nela. Luiz Vaz. No limite da forma, quando angústia, medo e sofrimento escorregam, gritam ou silenciam, dor tecida em arte, nas malhas da arte, transgredir, expor as entranhas, os segredos, a dor da vida.
na pintura a marca do artista, sua essência, seus segredos, porta-voz de amor ou dor de seu tempo. Regina Moura. O silêncio enclausurante de uma lúgubre alcova. A dor dilacera o ser, o desgaste da matéria é visível, transponível à sua outrora solidez. O Cronos segue ganindo, incessante no seu passar, com olhos débeis e sangrentos, velados pelos medos e angústias. Esse homem vai construindo seus próprios delírios à espera do derradeiro fim. Elmo Martins. Eu ando muito eu, nessa espera, essa guerra que nos acometeu. Eu ando trincando os dentes, guardando sementes, buscando um jeito de lidar com a angústia de uma distância pré-existente. E isso num contexto em que existir já é lucro, e o contato é luxo perigoso, melhor um aceno valendo a vida, mesmo que porta adentro. Flávia Caldeira. Hoje eu consegui respirar. É a primeira vez em dias. Meus pulmões estão cheios de angústia, medo, frustração e incertezas. O gosto da angústia está na minha língua. Meu coração já não bate no peito, mas na garganta, pulsando como um relógio que não me deixa esquecer o tempo, que se arrasta segundo por segundo, vida por vida. Talvez amanhã me falte ar. Então hoje eu só vou ficar parado, aproveitando, deixando todo o resto assentar. Respiração. Thalita Menezes. No vórtice do medo também se encontra a chave da coragem. No turbilhão do desespero, partimos para a estrada da esperança. Tudo sempre passa. O agora vai passar, como outrora já passou. Paulo Jorge Gonçalves.